zoações, as risadas, as brincadeiras, tudo isso é passageiro, cara. Um dia ninguém vai lembrar mais disso. Sabe o que vão lembrar? Das conquistas. O que a gente está prestes a conquistar. A classificação, a busca do acesso. Isso sim vai ficar marcado na história do clube. Isso sim vai ficar marcado quem fizer o gol, quem der o passe, quem roubar uma bola, quem fizer a defesa. Isso sim vai ficar marcado. Então é para isso que nós temos que entrar lá dentro hoje, para marcar a história do clube. Não adianta a gente ser um grupo maravilhoso, ser um grupo do caramba e não ser vencedor lá dentro. Porque a minha frase, a minha vida é: os vencedores são mais respeitados do que os melhores. Você pode ser melhor, mas se você não vencer, ninguém vai te respeitar. E é para isso que a gente tem que levar lá para dentro do campo hoje. Ninguém é bem-vindo aqui em casa. Todo jogo eu vou falar assim: ninguém é bem-vindo. Vamos buscar os 3 pontos que a gente perdeu lá no Rio de Janeiro. Temos capacidade para isso. Só depende de nós, de cada um de nós.